A polícia militar flagrou uma situação inusitada. Um carro circulava pela Avenida Cristiano Machado, em Belo Horizonte. E nele tinha um homem, pessoal, que estava ali debaixo do capô, em cima do... Vem cá, Iago Rocha, me conta que situação é essa. Boa tarde, Iago, tudo bem, meu filho? Boa tarde, Pablo, boa tarde a todos que assistem ao Alterosa Alerta. É difícil até de explicar uma cena como essa, né, ô Pablo? Esse flagrante foi feito na Avenida Cristiano Machado, na altura do bairro Dona Clara, na região da Pampulha. Os policiais chegaram a abordar o veículo, mas no final do vídeo a gente vê que ele seguiu viagem. Sobe o som aí. É cada uma que vale duas, viu? Essa eu tenho que filmar pra guardar pros meus netos. O que, que é isso aí, Dom? Tá, que loucura é essa? Falou, gente. Com Deus. Olha lá. Que beleza. Vai na fé. Vai no PEX mais. Seguiu viagem, né, Pablo? É, nós entramos em contato com a Polícia Militar para entender o motivo do veículo não ter sido de fato parado. É, ainda não tivemos retorno, mas o Código de Trânsito Brasileiro, o artigo 235, diz que transportar veículo, ó, o veículo transportar pessoas, animais ou objetos do lado de fora não é permitido. É infração e cabe até multa. A gente não entendeu o motivo, né? O vídeo ali tem um corte no meio dele, né? Talvez ele teria alguma explicação de o que esse homem estaria fazendo ali em cima do motor. Mas fica esse questionamento aí, vamos aguardar essa resposta. Pois é. Obrigado, Iago, loucura, pela informação. Loucura. Loucura. Que notícia, hein? Primeiro momento eu imaginei que ali fosse uma escada que tivesse, que o veículo estivesse carregando, né? É, dificilmente eu poderia imaginar que ali era um pé de um homem. Agora já imaginou? Em cima do motor do carro ali, rapaz, não deve ser nada confortável não, viu?